ó. Deixa, vamos aqui, ó. Que vai dar boa. Aí, ó. Escutou? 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 Vocês escutaram? Foi uma mulher falando, cara. Aham. Sério? Sim. Eu não escutei, tá prestando atenção na vela. Ó, agora tá tranquilo ali a vela. Galera, começando o Spirit Box, né? As velas estão acesas. Tudo aceso, né, rapaziada? Tudo aceso, confere? Tá. Deixa eu só dar uma olhada. Tá num... Tá acesa, nem tá mexendo na chama. Beleza, três velas. Eu já fiz aqui um... Caramba, velho. Eu sabia que não era. Caramba, tá acendendo o K2, cara. Nelder? Vem, mãe, vem. É. Ó, ó. Ótimo. Vai se lascar. Por que que tá acendendo? Por que que tá acendendo? Por que você acha que tá acendendo? Foi depois da do que eu chamei, né? Ó, ó. Der. Você para de ficar chamando. Ô, velho. Foi depois que eu chamei, cara. Do céu. Tá começando a disparar mais forte? Sim. Nelda? Se bem, tinha me escondido mais, cara. Caramba. É. Na verdade, deu certo, né, rapaziada? Opa, aqui fui eu. Tá. Mostrando que não tem nada. Meti na chave do bolso aqui, ó. É. Agora já ficou um pouco mais tenso, porque eu já tô sentindo que eles já estão chegando. Então... Sim. Eles já faz lá, tá? É, na verdade já chegaram. É, liga o Spirit Box, então vamos conversar com eles, já que eles estão aí. Então vamos botar o gerador. Antes de tudo, somos investigadores, investigamos locais assombrados e relataram pra gente nesta casa que existem assombrações e que alguns espíritos maus moram aqui. Você confirma pra gente isso? Nossa, confirmo. Você escutou isso? Porra, cara, que forte isso. Confirmo, mano. Falei que não era uma boa ideia. Agora acho que a gente já tá conversando com um deles. Você que tá falando comigo é um desses espíritos que mora nesta casa? Confirmou. E você fazia mal pra mulher que morava nesta casa? Qual era a tua intenção? Machucá-la? A alma dela. Caraca. Nossa. Uma delas, velho. Meu Deus do céu. Ai, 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 cara. É pesado, pesado. Pesado. Eu, assim, tô achando que tá bem pesado aqui. Tô até me sentindo mal. Até minha garganta piorou, cara. Você acredita? Você acredita que até minha garganta vai estar fechando mais, cara? Tô até mais rouco. Nossa, será que foi ela que eu escutei aquela hora? É minha mesmo. A voz da mulher que aconteceu aqui na casa foi um de vocês? Viu que arrastou? Ah, claro. Vamos parar com isso, pelo amor de Deus, cara. Foi sim. Foi sim. Nossa. Confirmou. Confirmou. E pra que que vocês queriam a alma dela? Qual é o demônio que está querendo a alma dela?
Você pode contar pra gente? Ou é proibido? Cara do céu, né? Ai, que susto, cara. Deve estar assustado demais, mano. Mas tá bem no lugar desta peça, mano. Opa, acabei mexendo com o meu pedestal. Você pode dizer pra gente quem é o espírito que comanda aqui a casa? O cara chama do lado da frente. Da... Olha lá, ó. Tá acendendo? Ó, o K2, cara. Ó, o K2. Tá acendendo o K2, cara. Tá acendendo o K2, cara. Que cabuloso. Não, Deus. Meu Deus do céu, tio. Oh, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, vamos parar com isso, cara. Meu Deus, tio. Eu não quero dizer nada, pesada. Eu não tô bem, né? Eu também, eu não tô nem um pouco avançado. Eu acho que é melhor ir embora daqui. Se você quiser fazer alguma manifestação aqui na casa, pesada, será que eu falo de vocês, de alguma coisa pegar em vocês ou não? Não. Não? Não, né? Consegue bater? Consegue bater em alguma coisa aqui da casa, fazer algum barulho? Ou acionar o aparelho que tá na mão aqui, ó, do rapaz aí que tá segurando aí na mão dele, na mão direita. Consegue acender o aparelho? Sim, consigo. Sim, consigo. Falou nítido. Bem nítido. Bem, o coração tá acelerado. Fez um barulho estranho ali, velho. Você também escutou? Caramba, velho. Caralho, velho! Eu tô fora de quarto, mano! Que? Oh, cara do céu! Ô, Sandro, apagou isso aí, cara! O que foi? O cara apagou a vela, não, velho! Meu Deus do céu! O cara apagou na minha frente, mano! Eu vi apagando a vela, cara! Ô, Sandro, tem vento aí! Ó, gente! Não tem vento, velho. Tem vento nenhum. Apagou a vela, chora. Vamos parar. Meu Deus do céu, apagou a vela. Ah, vai se lascar. A vela apagou sozinha. Ah, não, tio. A vela apagou sozinha. Ó, cheiro. Não tem vento aí, cara. Tem um defunto aqui, cara. Ai. Dá a vela, vou acender de novo, cara. Não, mas não. Tio, quer afrontar? Não dá aqui que eu vou acender, cara. Cara, vai. Não, ele vai. Se não demora, vai ter luz, cara. Vai ter luz aqui no lugar. Vai ter luz, cara. Nossa, cara. O seu cabelo não para de acender. Oh. Nossa. Vou acender de volta, cara. Isso não é bom ficar mexendo. Olha a chama, ó, tá, você tá vendo? Ó, não tem vento, ó, a chama não tá indo pros lados, cara. Nem tem como é que vai pegar vento, hein, cara? Ó, não tá indo pro lado, não tem vento, cara, ó. Apagou, cara, como... Você não é vento. Cara, como se viesse assim e apagasse, cara, que tá incomodando. Pelo amor de Deus, tá mudando. Pelo amor de Deus, cara. Para, vamos parar. Desliga o Spirit Box. Você desligou o Spirit Box? Não. Pelo amor de Deus. Olha o K2. Você desligou o Spirit Box? Tá lá. Desliguei. Olha o K2. Vamos parar. Espera, nós já vamos te dar um Spirit Box. Espera, velho, deixa eu salvar as velas. Vai lá, para. Ó. Tá aceso e não tá tombando a chama. Tá retinha a chama, ó. Não tem vento, cara. Se apagar... Não é vento. Se apagar alguma vela de novo, cara, não venha me dizer, cara, que é alguma coisa. Né? Deixa eu ver a outra. Vem aqui, Bezão. Vem a outra. Não é vento, ó. Isso é algo maligno que tá na casa. Cara, eu acredito que seja mesmo. Você não tem vindo, né? O K2 não para, cara. Pelo amor de Deus. Cara, tem alguma coisa aqui muito pesada, velho. Viu? Você não para? Vamos parar. Vai. Vamos voltar pro speedbox. Não, Der. Vamos. Quero saber. Ó, tá paralisado lá, eu chamo. Eu quero saber por que esse espírito tá fazendo com essa manifestação aqui. Eu não pergunto, Sam. Você vai ficar aqui do meu lado? Eu vou ir. Fica longe, certo? Então vamos usar. Liga o Spirit Box, assim. Eu quero saber por que você apagou a vela.
Qual foi o motivo que você apagou a vela aqui no local? Pelo qual motivo? Não quero luz. Não quero luz. Puta. Nossa, desculpa, ladrão. Cara, agora tá ficando. Olha o K2, ó. Não quer luz, mano. Não quer luz, mano. Por que que você não quer luz? O K2 acionando. Meu Deus do céu, cara. Você não falei pra ele abandonar isso aí, cara. Não, eu falei pra você, cara. Mas você fodeu, você sabe? Oh. Cara, o K2 não para. Ó, oh, não tem nada, meu. Você, pelo amor de Deus, não para, cara. Diabo! Você é louco, Der? Falou diabo no Spirit Box, mano. Meu Deus do céu, cara. Não. Não é certo. Olha lá, você dando vermelho. Mostra seu signo, não tem olha nada. Isso, ó. Mostra atrás do K2, cara. Ó. Velho. Aí, ó, tá acendendo. Nossa, estourando vermelho, nossa, mano. Vamos parar, pelo amor de Deus, cara. Por que, Dar? Vamos parar, vamos parar. Já, o que tá falando, cara? Não. Homem. Pelo amor de Deus, cara. Meu Deus, me escutaram? Matei um inocente, cara. Matei um inocente, tio. Meu Deus. Eu falei pra você. Cara, realmente é algo maligno. E ele você falou que era o diabo ainda. Para, pelo amor de Deus. Pai do céu. Cara, agora eu tô assustado, velho. Quem que você matou? Quem é o inocente que você matou? Ó, escutou, cara? Eu escutei. Meu Deus do céu. Pastor, um vazio. Quem foi que você matou aqui? Conta pra mim, fazendo um favor, quem que você matou aqui na casa? Se você tem força aqui na casa, faça alguma manifestação então. Se você quer fazer alguma manifestação, fique à vontade. Não para, K2? Não para, cara. Cara, ele não apagou mais a vela. Apagou. Me assustou. Apagou. Que? Apagou. Que? Apagou, tava clareando. Como assim? Apagou. Venha junto aqui, Celcinho. Meu Deus. O quê? Essa daqui também apagou, tio. Hã? Apagou, cara. Essa daqui apagou. Olha lá. Caralho, apagou mesmo. Apagou. Apagou a vela. Apagou, por Deus do céu. Será que apagou do fundo, Der? Desliga o Spirit Box, Celcinho. Apagou, apagou. Tava clareando e apagou, cara. Cerrada. Caralho. Oi. Nossa. Pelo amor de Deus. Apagou as duas velas. Apagou as duas velas. Apagou, cara. Tô fechado, tio. Não tem vento, cara. Não tem vento. Cara, tem um carro, velho. Não. Apagou outra, cara. Apagou outra vela. Meu Deus do céu, cara. Ah, não, tio. Cara. Pô, como que pode, velho? Apagou as velas. Apagou as três velas. Apagou as três velas. Calma, velho. Olha o K2, olha o K2. Pelo amor de Deus, cara. Ô, Darlene, você guardou o Spirit Box? Eu nem encerrei. Não, não. Olha o K2, mano. Apagou. Ó. Ó. Você escutou, cara? Mexeu no grau. Mexeu aqui, cara. Meu Deus do céu. Ah, tomar no teu zóio, velho. Cara, mexeu aqui, cara. Não pode, não existe. Mexeu aqui, cara. Eu vi que mexeu na porta. Sério, não existe aí, cara. Não, não existe mesmo, cara. Para, pelo amor de Deus. Não existe mesmo, velho. Você tá louco, cara. Ô, para, para. Eu vou sair daqui, cara. Você daqui. Ah! Cara. Olha a porta balançando. Pelo amor de Deus. Cara do céu, olha a porta mexendo, cara. Não, ela bateu e tá mexendo ainda. Pelo amor de Deus. Meu Deus do céu, tio, vamos embora. Velho do céu, mano. Pelo amor de Deus. Cara. Vai, vai. Vamos embora. Sai daqui, sai daqui. Vai, por favor. Vamos embora. Eita. Por Deus, alguém pegou na minha perna, viado. Sai dessa casa, cara. Sai, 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 sai. Sai, cara. Cara, o negócio é muito forte aqui, velho. É muito forte, cara.
É muito forte aqui, cara. Eu não tenho que ficar, por favor. Por que você tá fazendo esse tipo de coisa? Por que que você tá... Nossa senhora, mano, você escutou a risada, velho? Eu escutei, tio. Vai, vai. Cara do céu, isso aqui é diabólico. Diabólico, velho. Desculpa, cara. Gente, não vai dar pra continuar, cara. Não vai. Eu sei. Não vai, velho. Você escutou e deu uma gargalhada, cara. Como é que foi isso, cara? Deu uma gargalhada, velho. Deu uma gargalhada lá dentro. Ô, ô, cara. Ô? Ô, senhor, pare, pare. Olha, cara, vocês estão escutando? Tô, o que que é isso? Você tá escutando o barulho lá dentro? Escutando, cara, lá dentro. Você tá escutando o que tá batendo lá dentro, cara? Ó, ó, cara, tá fazendo barulho lá dentro, velho. Mexeu, mexeu. Lá dentro tá fazendo barulho, cara. Cara, tá fazendo barulho. Tá fazendo muito barulho lá dentro. Eu não sei o que tem nessa casa, mas é algo diabólico, pesado. Eu já vou falando pra vocês, cara. Não entra. Vamos rezar, não vamos. Entra, vamos rezar aqui, Uder. Vamos rezar aqui que é melhor. Se nós. Ô, quieto, quieto. Só bateu ali, deu uma batida. Ô, cara. Oh, que é isso? Se fazer, eu acho que se nós não rezar, vai ser pior. Alguma coisa vai acompanhar nós. Acompanhar, entendeu, Deus, cara? Cara. Nossa senhora, velho! Meu Deus do céu, tio! Caiu um negócio muito grande ali. Meu Deus, você ouviu isso? Escutou? Ai, cara. Vai cá, se foda. Não! Meu Deus, cara! Meu Deus do céu! Que é isso, cara? O guarda-roupa caiu aqui, cara! Meu Deus! Também tava aqui, isso aí! Ele jogou o guarda-roupa, cara! Cara do céu, velho! Como que pode isso, cara? Não, cara, não, olha, cara, o guarda-roupa, velho! Cara, o guarda-roupa tá aqui, cara! Não tava aí! Não tombou, velho! Olha as coisas lá dentro, tá mexido, olha lá! Tem coisa mexendo lá, cara. Não, para. Pelo amor de Deus, para. Pelo amor de Deus, tio, vamos embora. Vamos rezar, tá? Vamos embora. Vai, vamos rezar, tá? Eu não vou fechar nem essa casa, cara. O dono que vem fechar. Tô fora, cara. Você tá louco, mano? Você viu isso, cara? Cara do céu, cara. Meu Deus, é impressionante, gente. Impressionante a manifestação dessa casa, cara. Cara do céu, você tá escutando? Por Deus do céu, que tá arrastando lá dentro. Cara, por Deus, velho, que é isso, cara? Jesus amado, mano. Vambora daqui, vamos rezar aqui dentro que é mais seguro. Vai cair alguma coisa de nós, cara. Sim. Cara, é impressionante. Ó, uma das casas mais fortes que eu vi até hoje. Tá mexendo lá. Caramba, dá pra escutar daqui, cara. Meu Deus, que azar. Tio, vamos embora. Vamos rezar e vamos embora, cara. Alguma coisa vai acompanhar nós. Cara, impressionante, velho. Tá fazendo barulho lá dentro, cara. Muito barulho, tio. Vamos rezar aqui, cara. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra.